tá? Isso, meu garoto. Botei assistência, faz o gol! É golaço! Assistência pro Garcia! E a gente amplia o placar, você vai ver que minha nota foi... Olha que assistência bonita, ó. Corte, tapa na frente, chegou batendo. Não precisou nem tocar na bola o Garcia. Bateu direto pro gol. Valeu, Alex Garcia. 2-0 pro City. E a torcida dos Citizens feliz, comemorando aí no Etihad Stadium. Consagrei, hein? Consagrei. Vem aí o Ben Arfa, o time do Paris Saint-Germain. Vem aí o De Bruyne no lugar do Garcia. Saiu consagrado com esse meu passe. Ih, agora eu vou puxar a marcação. Dá? Dá aqui. Isso. Já bota na frente. Bate pro gol, Alex Hunter! Olha o gol! Olha o gol! Que golaço! Pintou até pokebola. O Ash Ketchum tá feliz da vida. O orgulho do professor Carvalho. Um golzinho fim aqui do Alex Hunter. Cabe mais, hein? Cabe mais. Olha a enfiada de bola. Mais uma assistência do Hunter? Não, o cara tocou pro lado, velho. De qualquer forma, melhorei minha nota ali pra 9. Precisava de 8 na meta. Já tô com a nota 9. Kevin De Bruyne entrou e guardou. É o sapé caiaia aqui do Manchester City pra cima do Paris Saint-Germain.